Você está pensando em fazer aquela imagem com um drone? De fundo você está vendo um barulhinho? Aqui temos um drone especialmente para você. Daí de casa você quer fazer a imagem espetacular do seu comércio? Entre em contato com a Lagoa TV pelo 999-30-3734 ou entre em contato 3672-2835. Aproveite essa oportunidade. Se você, web espectador, está pensando que essa opinião é da Lagoa TV, está completamente equivocado. Essa opinião é da mais destacada colunista política da Rede Globo, Miriam Leitão. Na sua coluna desse sábado do jornal O Globo, Miriam Leitão escreveu: Lula venceu o debate por uma espécie de W.O. às avessas. Será que Miriam Leitão e a Globo também agora são do PT? E na sua opinião, Lula realmente venceu o debate das eleições por W.O.?